Todo mundo diz que quer conversar com pessoas diferentes, mas na prática não faz isso daí. Porque, na verdade, o debate passa a ser eu contra os meus inimigos e não eu em prol das melhores ideias e visões. O seu ímpeto é você falar assim, ah, não, mas ela já pensa diferente mesmo, então eu nem quero começar essa conversa porque eu já sei que a gente não vai chegar em lugar nenhum. As pessoas caem numa desesperança que é, ah, não dá, não dá, não dá pra dialogar. Após realizarmos uma pesquisa com mais de 9 mil pessoas sobre como elas se sentem ao dialogar com quem pensa muito diferente delas em relação a temas de gênero, organizamos uma roda e convidamos uma especialista em comunicação não violenta para nos ajudar. O objetivo? Explorar como ter conversas mais construtivas e saudáveis na prática. Existe desigualdade entre mulheres e homens no Brasil? Eu acho errado tentar engenhar a sociedade, modificar o comportamento do ser humano, ignorar as diferenças biológicas para garantir que, no final, passou a regra, tem 50-50. As mulheres não escolhem trabalhar meio período. Existe também uma sobrecarga social. Mas é um pouco carregado a gente trazer... Assim, mas a gente está vendo de fora. Por lei, né? Tem que honrar o filho. O que que a lei é dá? Pagar pensão. Pagar pensão não é cumprir papel de pai. Não, pelo menos... não é de pai isso de jeito nenhum. Eu tô falando na questão financeira. Né? Para mim, se existe uma desigualdade, já existe desigualdade. Bom, eu sou favorável à meritocracia, né? Ir para uma instituição de excelência e tudo mais só porque ela é... Está inserido dentro de uma cota que ela, de uma minoria, eu não concordo. 54% dos brasileiros são negros. Essas pessoas não estão ocupando cargos de poder. Quem que está decidindo por essas pessoas? Qual é a representação, representatividade que existe para essas pessoas, que é a maioria do país? A gente vai continuar sendo uma sociedade de pessoas que ascendem socialmente brancas. 7 em cada 10 pessoas acredita que o diálogo com os diferentes é benéfico em alguma medida. 6 em cada 10 pessoas conversa com quem pensa diferente com alguma frequência. 5 em cada 10 pessoas gostaria de ter mais conversas com os diferentes, mas só 2 em cada 10 ativamente buscam dialogar com quem pensa muito diferente. Tanto as pessoas feministas como as machistas não fazem muita questão de conversar com os diferentes. Temos mais semelhanças com os nossos opositores do que imaginamos. Vocês acham que vale a pena dialogar com quem pensa muito diferente? Eu acho que vale a pena, mas colocar esse vale a pena na prática tem sido um desafio enorme. São temas que a gente não está acostumado a discutir. E aí, será que é por isso que esses diálogos são difíceis? Ou a gente discute eles pouco porque eles são difíceis? Os principais obstáculos para essas conversas são por ordem: agressividade, radicalismo do outro, falta de energia, falta de empatia do outro e, por fim, argumentos ruins. Entretanto, só 8% das pessoas diz que a falta de empatia delas próprias é um obstáculo. O que você está sentindo? Uma falta de interesse de continuar a conversa, porque eu acho que eu não vou conseguir chegar a lugar nenhum da onde eu gostaria de chegar. No momento em que algumas falas acontecem trazendo alguns conceitos assim que eu discordo, dá a fisgada. Mas não é porque a postura de alguém aqui está provocando isso. Mas só de falar em algumas palavras, quais alguns conceitos... Quais foram as falas que te fisgaram? Por exemplo, meritocracia me fisga já. Ao conversar com quem pensa muito diferente, as emoções mais comuns são, nessa ordem, cansaço, curiosidade, frustração, tristeza e raiva.
As pessoas não heterossexuais são as que mais sentem cansaço, frustração, tristeza e raiva nessas conversas. Mas também são as que mais buscam conversar com quem pensa diferente e as que mais acreditam no diálogo. 52% das pessoas afirma que sente alegria caso possa compartilhar algo que a outra pessoa ainda não sabe. Mas para essa alegria surgir, é necessário que alguém assuma ter dúvidas e peça ajuda, o que nem sempre é fácil. Esse tema de conversar com pessoas diferentes, ele cai num clichê, que é a resposta pós-teorizada de que sim, eu não sou racista, eu não sou homofóbico, eu não sou ideologicamente fundamentalista, mas no fundo eu sou, porque a minha postura é essa. A gente ainda tá naquele paradigma de que quem gritou mais ganhou a conversa. Os temas que estão sendo mais difíceis de se dialogar sobre são os que têm a ver com as crenças humanas, mas que precisam ser debatidos na esfera política, porque essa esfera política vai decidir coisas sobre esses temas. Tenho cada vez mais chegado à conclusão que o problema não é o tema, mas é a forma com que a gente discute determinados temas. A pergunta que a gente tem que fazer é: o que que impede as pessoas de terem vontade de conversar com pessoas que pensam muito diferente delas? Que a gente parte daquilo que nos separa e não daquilo que nos une. E quando a gente parte do que nos separa, não tem conversa, não tem diálogo. Quando alguém disser alguma coisa com a qual você não concorda, o que te deixa muito incomodado, antes de rebater, pergunta: por que exatamente você pensa assim? Me conta. A pessoa vai começar a falar de como ela viveu, das crenças mais profundas, e de repente você vê: nossa, eu não concordo com a sua opinião dela, mas eu entendi que isso vem de algum lugar. Um exercício bem simples é chamado de rebobinar a fita. É você rebobinar a fita para a pessoa, porque daí ela vai sentir que você escutou e que você compreendeu o que ela falou. Isso é uma necessidade que todo ser humano tem, de saber que você está me compreendendo antes de você me trazer a sua opinião. Tive o entendimento de que você enxerga o feminismo como algo conflituoso, que existem grupos diferentes, um lado mais ponderado e um lado mais radical, e que você enxerga o impacto desse radical na sociedade hoje como maior e como prejudicial. O que eu acho válido são iniciativas de igualdade de oportunidade. Igualdade de resultado é inválida. Então, fazendo esse exercício, você dá uma garantia de que você está checando e que você se importa em compreender o que o outro está falando. Fazer mais perguntas e levar menos respostas. Quando a gente se permite uma investigação conjunta sobre esses processos, isso ajuda a gente a chegar a entendimentos, talvez por caminhos diferentes, mas entendimentos que nos ajudem a ampliar o nosso horizonte, ampliar a nossa consciência sobre aquele determinado tema que a gente está discutindo. Se você entra para convencer, você entra para bater boca ponto a ponto nos argumentos. É conhecer ou convencer, como é que você está entrando. E isso ajuda a entrar com a postura correta. Esse eu acho que é o grande desafio da comunicação. A gente entender que as pessoas partem de lugares diferentes e que a linguagem importa. E importa muito. As palavras têm poder. Quando fazemos uma mesma pergunta, sem usar palavras como gênero ou feminismo, a abertura das pessoas mais fechadas ao tema praticamente dobra, salta de 44% para 75%. Ou seja, tentar comunicar a mesma coisa com outros termos pode ser um exercício eficaz ao dialogar com quem não gosta do assunto. Às vezes, se você desmonta um argumento meu, você desmonta a maneira como eu me enxergo, como eu me compreendo, o sentido que eu dou para a minha vida. Eu preciso me reinventar como pessoa se eu deixar de crer naquilo que eu creio. Outro dia eu falei para minha filha que eu achava que eu era um pouco machista, ela falou: pouco? Você é muito machista. E foi surpreendente para mim ter que me dar conta dessas coisas que me habitam e a respeito das quais eu tenho que tomar consciência e tenho que fazer os meus próprios processos de mudança e de reinvenção. Após cruzar os dados da pesquisa, chegamos em três grandes perfis. As pessoas construtoras de pontes,
que são apenas 15% da população nacional. São as que mais ativamente buscam dialogar com os diferentes sobre temas de gênero e sentem grande curiosidade nessas interações. São também as que mais leem conteúdos com opiniões opostas às suas e as que mais acreditam no poder do diálogo. 3 em cada 10 mulheres não heterossexuais jovens são construtoras de pontes, o dobro da média. Elas são as mais representadas nesse perfil. Do outro lado, temos as pessoas entre muros, compondo 35% da amostra. São as que menos buscam dialogar com os diferentes, pois raramente têm paciência para isso. Acreditam pouco no poder do diálogo e são quem menos lê conteúdos com opiniões opostas. Por fim, temos as pessoas em trânsito, com 50% de representatividade. Dependendo do contexto, podem ser mais abertas ou fechadas. Confio no diálogo, apesar de certo cansaço com o tema. Que análise vocês têm para fazer dessa conversa que vocês acabaram de ter? Você acha que foi uma boa conversa? Você acha que você aprendeu alguma coisa? O que você acha dessa discussão que vocês acabaram de ter? Eu acho que está sendo rico porque eu estou lidando com pessoas. Tem outra pessoa ali na frente com um conjunto de vida, um conjunto de experiências que faz com que ela pense daquele jeito, que ela queira defender aquele ponto de realidade. Achei muito interessante, muito bom. Será que a gente consegue reproduzir isso mais vezes nos nossos ambientes e nos nossos projetos? Quando você se propõe a ouvir o que, o outro está querendo dizer, o que tem por trás do argumento do outro, você também se propõe a ouvir o que, você está querendo dizer, né? Da onde vem a raiva, da onde vem o ouve, não quero mais conversar sobre isso. O mais importante num processo de diálogo é a gente construir mais pontes e menos muros. Não é para forçar a barra para você dialogar com quem pensa diferente de você. Mas é que, inevitavelmente, quando você começar a sentir que você tá mais bem instruído para dialogar, você vai gostar de conversar com quem pensa diferente de você. Eu não acho que as conversas precisem ser tranquilas e felizes. Elas não serão. Se você não incomodar, você não transforma. É um grande desafio conversar com quem pensa muito diferente. Mas não só vale a pena, como é imprescindível, porque viver é necessariamente conviver.